Olá a todos, espero que estejam bem. Depois de uma pausa de algum tempo, estamos de volta neste canal e espero gravar vídeos com mais frequência neste caso. Hoje vamos falar de África e das suas riquezas, mas vamos nos concentrar mais nas riquezas do continente africano. Muitos de nós já ouviram falar que a África é um continente muito rico, mas ao mesmo tempo é um continente muito pobre. É o continente mais pobre do mundo. Então hoje nós, através deste vídeo, vamos conhecer as riquezas do continente africano. Primeiro para dizer que a África é um continente muito grande. Tem uma população de 1 bilhão e 300 milhões de pessoas. E tem uma superfície de mais de 30 milhões de quilômetros quadrados. Para sermos mais concretos, a África tem uma superfície de 30,32 milhões de quilômetros quadrados. Agora vamos falar das suas riquezas. A África tem mais de 80% de reserva mundial de coltão. Coltão é um minério que é utilizado para a produção de baterias, baterias que são usadas para materiais eletrodomésticos. A África tem mais de 60% de reserva mundial de cobalto. Cobalto também é um outro minério que é usado em vários setores, setores de energia, da saúde, indústria e por aí fora. Mas o que nós mais sabemos sobre o cobalto é que ele é usado também para a produção de baterias de carro. Ou seja, a África tem mais de 60% da reserva mundial dessa matéria-prima. A África tem mais de 60% da reserva mundial de ouro. A África tem mais de 60% de terras aráveis. Tem mais de 33% da reserva mundial de diamantes. A África tem mais de 11% de toda a reserva mundial de petróleo e gás natural. A África é realmente um continente muito rico. Tem madeiras, tem ferro, tem manganês e tem outros tipos de matérias-primas. Aliás, a África tem mais de 60% de toda a matéria-prima que existe no mundo. Ou seja, a África realmente é um continente altamente rico em termos de recursos naturais. Tem tudo para ser, okay? Um continente realmente muito rico e desenvolvido. Então, espero ter ajudado. Um forte abraço a todos vós. Sigam-no neste canal.